Rapaziada, tá começando mais um vídeo pro canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Vitor Parreira. Se você não é inscrito, seja muito bem-vindo. E vamos junto. Hoje, galera, é dia de Speed Junk. Hoje é dia de arrancada, 402 metros. O evento vai estar muito louco. Vai ter moto, vai ter carro, vai ter drift. Ah, o evento tá sensacional, galera. Parabéns pra organização de Speed Junk. Digão, parabéns, velho. Evento muito louco. Bom, hoje estou indo com a Lamborghini. O S2000 tá parado, vai ficar parado um tempinho agora, que eu vou fazer umas outras modificações dele em breve. Então, como peguei a Lamborghini recentemente novamente, vamos de Lambo, né? Curte a estrada. É conversível, galera, mas fechei a capota, velho. Tá muito calor, muito sol. Vou falar pra vocês, não dá, velho. Frita a cabeça no conversível agora. É da hora pegar a estrada, conversível, mas agora de dia, quando tá muito sol, dá não. Vamos só com a capotinha fechada. Mas bora que bora. Agora ela vermelhona na cor nova. Se você não assistiu o vídeo ainda da cor nova, assiste aqui, que tá muito da hora. Aí chega de enrolação, né? Vou mostrar os carros pra vocês, vamos ver quanto tá arrancada. Vamos ver se a gente dá umas puxadinhas lá. Passar um pouquinho de vergonha, né? Porque só tem os carros míssil, né? A Lambo é manca, mas é divertido. E hoje tem show do Hungria, vou gravar tudo pra vocês. Acompanhe esse vídeo, não pule, que eu vou gravar show do Hungria, show do Rian SP. Tá bem da hora, então Bora, rapaziada. Vamos só uma aceleradinha do V10 pra vocês aí. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. É, rapaziada, acabamos de chegar aqui. Mano, a Lambo no sol não tem nada a ver, velho, que a noite. Isso é doido. Olha isso. Nunca fala que você tem veloz, velho. Parece pintura. Quem fez a arte foi esse cara aqui, ó. Oh. E aí, gatão? E aí, ficou bom, mais ou menos? Ah, eu já falei que eu vou te indicar o lugar que eu fiz, ficou bom, viu? Tá bom, me indica lá que eu vou levar o meu vermelhinho. Vou trocar isso. De cor, olha, eu vou te atropelar aí, cara. Olha lá, o outro já quer me atropelar já, ó. E aí, gato? Bom? Bom? Tá míssil, hein? Hã? Tá míssil, hein? Tá só despregando, tá vendo? Mas tá bom, viu? 10-3. Eita, nós. M2zinha. Isso aqui tá embaçada, viu? Aí galera, já cheguei no mata-mata aqui já, hein? Tem o mata-mata agora, tração traseira, depois 4x4. Vamos ver. Ó, netinho com M2. Aqui, viu? Vou deixar o tênis na pista aí já. Mano, esse Camaro é forte, hein? Marcão da Ufix, a TM700 também. Vamos ver o que dá agora. Estelar, mano, esse modo é louco. M5, galera, é sonho ainda, minha meta aqui, ó, as duas, como eu gosto desse carro, velho, eu sei que é a TM700, aqui eu acho que também é, mas não tenho certeza, essa aqui eu tenho certeza que também é a TM, então aqui tô na Lex, ó. Os dois queimou. Ah, ele esqueceu de ligar o, 4x4, velho. Rapaziada, golzão agora, golzão e o Golf, hein? Vamos ver o que dá. Golzão levou. Galera, esse Camaro aqui é muito louco, velho. Vai até empinar esse carro aqui. Vai!
BMzinha é só se o Camaro queimar, viu? Se o Camaro não queimar, a BM não leva não. Agora os rojão, galera, os 4x4, os RS. Esse RS vermelho aqui é marca da maldade. Pneuzão AG, rodinha aro 15, freiozinho menor. Dá pra ficar surdo também, porque é alto, hein? Não vai nem esquentar o pneu. Ah, o cara foi andar 200 metros, hein? Só deixando o oponente esquentar aqui, ó. Mano, 9.4, que míssil, mano. 9.3 de pista, na verdade, né? 9.4 total. Míssil, mano, míssil. Ganhei, tá? Eu não tinha visto o cinza andando ainda. Míssil, é que o vermelho eu já conhecia já. Nossa, o cinza eu não tinha visto, né? Míssil. Animal, velho. Agora, míssil de verdade, aquele azulzinho ali, ó. Bravo também. Mano, bravo. Eu falei pra ele hoje, eu falei, ô, oh, mano, perde hoje, cara. Que todo dia você ganha, velho. Não dá mais. Todo evento ele ganha, mano. É muito rápido esse azulzinho. Vai dar bom, hein? Bora. Agora é o Manuzão lá com o azul e o vermelho aqui, ó. Tá bom a cola aí, pai? Tá difícil, tá bom a cola hoje. Colando tá. Porra. Será que tá aliviado aqui, ó? Só Lexan, capô de carbono. Aí, galera, tava na resenha no microfone ali, zoando que tava postando o TT. Ô, gatão, representa, viu? Tô apostando em você, viu? Valeu, irmão. Nós. Mano, a Porsche do Brandão ficou bonita, se liga, rapaziada. Olha. Ficou louco, hein? Você viu pessoalmente que tá chamando isso aqui. Aí, Brandão, nem tirava o bicho, hein, mano? Brandava assim mesmo. Ó, louco. E ó quem encostou antes do show aí. Fala, Du. Os caras somem, pô, só depois da pandemia. Vamos parar de treinar, fio, tá? Eu parei, agora só comigo. Vou parar, viu? Quem tem? Bom, quem só tem? Engordando. É, bom entendedor já vai entender. Você para, viu, viado? Parou, hein? Só agulhada. Você gosta de tomar agulhada? Não, só tô fora, ó. Vai, doido. E aí, o showzão? Vai ser brabo hoje de novo, hein? É, daqui de jeito. Vai ter, né? Isso mesmo. Sobe. Da hora, vai ser o Rian e o Hungria, né, mano? Gustavo, da hora. Aí, galera, pra quem não sabe, essa Lamborghini aqui, ó. Era desse cara aqui, ó. Da hora, mano. Quero bem cuidado. Ah, é. Mano, vou falar. Fui lavar o carro. Fui lavar o carro esse dia. Quanto tempo que você me vendeu? Os 2 anos atrás? Quase 3 anos. Quase 3 anos, né? Tinha barra até hoje do carro, velho. Ah, tudo sujo atrás de barro. Esse cara aqui pegava, fazia rally com a Lamborghini. Não, ele ia no barro lá e ó, dava zerinho. Só 2 vezes, né? É. Mano, tava. Tá top. Agora tá limpo, tá zero. Agora você vai buscar o outro lá, né? O Opala? É, daqui a pouco. É, vai fazer o Pix já. Já tô dando spoiler no meu canal aqui. Ah, foi mal. Mas é isso aí, mas aí, galera, ó. A Lamba era do Du aqui, ó. Da hora. Top demais, velho. É isso. Primeiro foi do Gustavo Lima, né? Gustavo Lima, depois foi pra mim. Você e pra mim agora. Agora pra tu. Caramba, hein? Top demais, velho. Isso mesmo. O interior, ficou brabo ou não? Você é louco, é exterior. Ah, ficou chique, né? É outro carro. É outro carro, né? Você nem fala que é o mesmo carro. Olha lá, ó. É louco, zero, pai, zero. Ah, mas tem que dar um desconto também. Foi o primeiro carro assim que eu tive, né? O esportivo, né? É, eu não entendia muito e tal. Ah, aí o Camaro antes, BM, aí você pega outro trem desse e acaba. Para aí, ó. Pera aí, ó, os caras acelerando ali, ó. Golzão, ó, o golzão. A galera, tudo vai no delírio aqui, o golzão andou. Fala aí, Du, saiu do Fiestinha e foi pra Lamborghini, né, mano? Porra! Aí. Aí a favela venceu. A favela venceu, né? Tem como não vencer, né? É isso mesmo, velho. Da hora. Mano, esse carro tá muito bonito, galera. Vocês não estão entendendo. Por vídeo é uma coisa, mas pessoalmente é muito diferente. Isso que nem tá batendo sol mais, mas a cor, meu. Você não fala que é envelope, velho. Aí, galera, vamos filmar de frente agora. Eu vou ensinar a empinada aqui, o Camaro.
rapaziada, Forchona do Brandão, a Lambo tá aqui. Olha isso, no, à noite, na luz, vai ficar laranja, velho. Olha o molecão lá, ó, da hora. As fotos já. Começar, hein, rapaziada, showzão agora, hein. Bora, quem vai entrar pra cantar é o Du. O Hungria tá cansado, já tá rouco, já tá tomando aguinha aí, ó. Tá no porrozinho, né? É o piseiro, né? I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing. Sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. Aí galera, vai começar o show, hein? Um papo. É Speed Junk. Eu queria falar pra você que você, se você chegou aqui a pé, pai, eu de carona, a próximo ano que chegar você vai vir com o teu carro, porra, com a tua moto vai ser foda pra caralho, entendeu? A minha visão de tudo é isso aí. Eu fico impressionado como, até quando a gente chegou aqui, minha mina vem falando tanto que é um bagulho muito cultural, esse bagulho automotivo. Eu boto uma fé pelo fato de mexer com sonhos, tá ligado? Celebre a vida, seja feliz e quem anda de carro baixo não quer guerra com ninguém, filho. Vamos embora, fodeu. Fechado e de colorido, e os golpes caindo, os golpes feitos. É que o mundo é
o dono do tempo fim. Mas é filho do dono do mundo assim. Favela de andar de 50 pés. E a pena vai ser. Galera, acabei de sair do show. Esse vídeo não acabou. Tô indo pro drift ainda. Não vai acompanhando. Tá noite já. Tive que gravar aqui no túnel. Mas vou mostrar o ronquinho pra vocês aqui, ó. Só não vou acelerar muito agora. Tem a polícia ali atrás. Com certeza a polícia tá escutando, porque é alto demais, velho. Mas já deu pra escutar o escape. Bom, acabou o show, acabei de sair do Speed Junk. Continue acompanhando esse vlog, que eu tô indo lá pro drift. Até daqui a pouco, valeu. Aí, rapaziada, cheguei, hein. Não dá nem pra ver a Lamborghini, ó. Será que buga no rolê?